Gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês abrindo esse kit da Nickelodeon Slime. Então já deixa o seu like e vamos lá! Mas antes de abrir esse kit de slime, eu vou fazer uma indicação de um livro muito bacana que eu já terminei de ler, chamado A Casa na Árvore de 13 Andares. Esse livro aqui, ele é muito bacana, ele conta a história de dois meninos que têm uma casa na árvore, ele é muito bacana. Olha, é do Andy Gift e Terry Donton. É um livro que fala sobre a aventura que eles vivem numa casa na árvore. Então eu tô super indicando esse livro, muito bacana, tá bom? Então agora vamos abrir o nosso kit de slime. Primeiro eu vou mostrar toda a caixa, tá bom, pra vocês. A gente vai pegar aqui, olha. Aqui tem a cola, o ativador e glitter. Olha. Die Kid Slime, edição glitter mágico. São instruções completas dentro da caixa, então depois a gente vai ler. Aqui ensina como fazer o slime. Você põe a cola, o ativador, mexe, você põe o glitter e fica pronto. Aqui tem uma imagem de uma pessoa mexendo com o slime e aqui também. Olha, tem bastante coisa aqui pra gente ler, mas a gente não vai ler tudo, porque eu sei que isso é muito chato. Olha, é pegajoso e muito divertido, então eu tô super ansiosa pra abrir esse kit. Gente, como vocês podem ver, aqui tem uma fita, então vou usar minha tesoura pra cortar aqui. Foi. Bom, agora eu acho que já dá pra abrir. Sim, já dá. Mas eu acho que tá muito calmo. Vamos botar uma música? Agora sim. Vamos abrir. Olha. Bom, gente, eu já tirei aqui. Eu acho que aqui tem fita, porque geralmente tem. Vamos procurar aqui, eu acho que tem. Eu vou tirar com a minha tesoura. Pronto, gente, eu já abri. E a gente vai começar a ver essa cola clear. Vamos tirar aqui a cola. Nossa, ela tá dura. Gente, olha o tamanho disso. 260 ml, hein? Dá pra fazer bastante slime. Ou fazer um bem grandão. Bom, então essa é a cola, tá? E agora vamos pegar o ativador. Olha. É o ativador de 125 ml da Nickelodeon Slime. E agora eu vou mostrar pra vocês todos os glitters. Isso é um verde água? Não sei, olha. Não sei se dá pra vocês verem exatamente a cor. Eu acho que é um verde, meio verde água. Escrevam aí nos comentários o que vocês acham que é. Bom, o próximo é esse azul escuro, não tão escuro, né? Olha, com glitter. E esse amarelo neon. Não é amarelo neon, gente? Olha, acho que é. Esse rosinha bem clarinho, eu acho que é um rosa pastel, olha. Tem bastante cor aqui. Tem esse violeta. E esse rosa. Então, são essas cores, tá bom? Que tem. Nós temos 6 cores aqui. Não dá pra fazer slime bem colorido, né? Bom, gente, aqui na caixa tem esse papel de fundo, olha. E tem a receita de slime, que legal. Vamos ver. Olha aqui. Receita de slime. 3 partes de cola, uma parte de ativador. Opcional, glitter, cola com glitter, confete ou bolas de espuma.
Aí tem as instruções, tá bom? Tem tudo aqui para você saber como se faz uma slime, mas eu já sei fazer, né? Então, mesmo assim, a gente vai ler para sempre fazer um slime melhor. Então é isso daqui. Se vocês quiserem ler, pode dar um pause no vídeo para ler. Bom, gente, eu fiz esse vídeo para 3 pessoas. Os gêmeos Bia e B, que são inscritos, adoram slime e amam o meu canal. Um beijão para vocês. E um beijo também para Luísa Lucena, que me deu esse kit de slime de aniversário. Eu tô muito feliz que eu ganhei esse kit, tá bom, Luísa? Então, um beijão. Amei o seu presente e de todos os presentes que eu ganhei na festa. Então, é tudo isso que veio no nosso kit. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!